Boa noite. Sejam bem-vindos à Casa Espírita Maria de Nazaré. Com grande alegria, nós faremos o nosso bate-papo hoje aqui. Espero contar com a participação de vocês, tá? Para a gente tirar uma eventual dúvida, curiosidade, algo que a gente possa, talvez, responder ou esclarecer. O Marinho está ali com a gente, vai tentar acompanhar também pela internet. Caso venha, surja alguma dúvida no chat ali, ele traz para nós aqui, tá? Então fiquem à vontade, sintam-se bem, sintam-se em casa, para que essa noite seja especial para todos nós e a gente consiga levar daqui o máximo do que essa casa tem a nos oferecer e o melhor que eu conseguir fazer a vocês, tá? Então é com muita alegria que nós nos reunimos hoje. Vamos começar nossa noite fazendo uma prece, uma oração, para termos boas vibrações, os nossos pensamentos estejam adequados a essa noite, a esse trabalho. Então pedimos ao nosso Senhor, Mestre Jesus, que interceda sobre os nossos pensamentos nesse momento, para que a gente possa, de maneira límpida, refletir o seu amor, a sua paz, trazendo para junto dos nossos corações a energia que esse plano maior nos oferece, que essa casa nos acolhe, para que essa noite a gente elucide os nossos corações, a nossa consciência e traga para as nossas vidas o melhor que nós possamos fazer em busca da própria felicidade. Que Jesus nos abençoe para que a gente tenha uma ótima noite. Então, como eu gosto de falar, como nós estamos ao vivo, não há psicografias online, isso aqui é uma palestra, é um bate-papo, então, por favor, não postem no comentário informações pessoais, porque tem muita gente aí para clonar o nome de vocês e depois usar da sua dor através da sua fé. Tô bem. Hoje eu estava durante o dia conversando com uma pessoa muito especial a mim e refletia sobre coisas das questões espirituais e tudo mais, a vida, né, em si. E falávamos um com o outro de quanto tempo nós demoramos talvez para despertar as nossas consciências, né, para estar hoje tentando fazer um algo melhor, buscando praticar alguma coisa a mais, fazer na nossa vida a função de ser útil, né? De trabalhar. Quando a gente pega na doutrina espírita, nós perguntamos aos espíritos, Kardec pergunta o que, que era o trabalho, e os espíritos respondem que era a função de ser útil, fazer algo realmente que nos faça sentir-se útil. E talvez as nossas vidas hoje, efetivamente trabalhando dentro da casa espírita, fazendo algo pela caridade, pelo próximo, por nós mesmos, né? A gente para pensar no nosso passado, talvez, na nossa vida, nas experiências que nós já tivemos nessa encarnação, né? Salvo as anteriores ainda. Quantas coisas que passaram por nós, que nós não demos o devido valor, quantas outras coisas passaram por nós que nós gostaríamos de agir de uma forma diferente. Quantas coisas, né, nos aconteceram, quantas pessoas, principalmente, passaram junto de nós e a gente não soube, talvez, aproveitar aquele momento. Por orgulho, por egoísmo ou, grande parte das vezes, por imaturidade. Né? Eu vejo hoje, falando sobre essa reflexão, né, tratava-se da minha vida em ocasião, que às vezes eu converso com os meus filhos, meu filho entrando para a adolescência, querendo sair com os amigos, querendo fazer coisas que jovens e adolescentes fazem. E a gente tenta, às vezes, dar conselhos a eles, né? Eles olham para a nossa cara assim, falam: pô, pai, você está velho, né? Você não entende nada do negócio. E aí eu fico lembrando de quando eu tinha a idade dele e eu pensava isso sobre os meus pais quando eles tentavam me orientar de alguma coisa, né? Falava: ah, é careta, é passado, tá velho, enfim, né? E eu vejo que eram coisas que talvez, se eu tivesse dado realmente os ouvidos e prestado atenção naquele momento, teria me feito sofrer menos. Teria me feito sofrer menos. Depende dos olhos, né, das venturas da vida, a gente fala: ah, mas aí não teria vivido, né? Como se viver fosse se alucinar mundo afora, né? Sair sem responsabilidades, fazer as coisas simplesmente surgirem como uma aventura, um acaso, e tudo se tornar uma grande loucura, né? E ontem nós
falando sobre essa questão da loucura, os espíritos no Evangelho, segundo o Espiritismo, eles falavam que a loucura, na sua grande parte, é o efeito de algo que nós praticamos durante muito tempo. Ou seja, muitos dos nossos vícios, dos nossos costumes, dos nossos hábitos, chega a um ponto que ele passa a se tornar uma loucura. Por quê? Porque perde a razão. Não é a loucura da doença, né? Da patologia, da psiquiatria, mas um algo que foge à razão. E fugir à razão, obviamente que foge do nosso próprio bem. Ainda no Livro dos Espíritos, quando Kardec se direciona na questão do suicídio, e os espíritos falavam que a pessoa que não comete o suicídio voluntariamente, Kardec se pergunta, mas todo suicida não é voluntário, né? E os espíritos respondem, o louco que se mata, ele não possui a razão, não possui a faculdade da razão, ele não conseguia pensar. Ou seja, se a gente pegar desde lá do comecinho dessa nossa conversa, se os nossos maus hábitos em excesso, uma prática dele, nos faz chegar a esse nível de loucura, ou seja, perder um tanto do sentido, a razão ou talvez o controle da nossa própria vida, em algum momento isso pode levar a gente até ao desgosto da vida, né? A perder o gosto pela vida. E às vezes, muitas vezes, né, nós vemos pessoas simplesmente se oferecerem ao acidente da razão, ao suicídio, que é algo extremamente triste em qualquer ocasião. E talvez, se em algum momento, lá atrás, a gente tivesse dado ouvido realmente às pessoas que querem nos elucidar de alguma coisa, porque hoje eu converso com o meu filho abertamente, né? E eu falo para ele, você nunca se esqueça que eu já tive a sua idade. Eu já vivi todas as coisas que você está vivendo. Eu já fiz coisas que você nem imagina que você uma hora vai ter vontade de fazer, talvez. Eu falei, porque eu já passei por isso. Só que na idade dele eu não pensava que o meu pai já teve aquela idade, que os meus avós já tiveram aquela idade. Para mim, meu avô e minha avó já tinham nascido velho e meus pais também já eram adultos. Eles não passaram por esse período, né? Por quê? Porque eu não tinha maturidade para pensar naquele momento sobre isso. E talvez se a gente pudesse voltar e prestar mais atenção em algumas coisas, né, que nos protegem. E não falo só de questões religiosas, porque falando aqui na Casa Espírita, falando sobre o Espiritismo, muita gente para pensar e fala, mas devia ser ouvir minha avó falando para eu ir mais para a igreja, para fazer tal mais coisa, para o meu pai fazer isso ou aquilo. Não. Às vezes, simples atos, simples conselhos nos fazem progredir, né, prosperar. Esses tempos atrás, teve um final de semana que não teve sessão, fui fazer uma reforma no quintal de casa lá. Eu fui pegar uma botina velha que eu tenho lá, está encostada num armário já fazia um tempo. E recentemente, um dos meus cachorros, né, teve uma aranha que picou a pata dele, fez um machucado enorme lá. Chegou até, enfim, necrosar uma parte e teve bastante trabalho para cuidar dele, coitado. E aí eu pensei, né, fui pegar a botina para colocar. E eu lembrei de uma coisa que a minha avó falou quando eu era pequenininho, né? Nunca coloca um sapatão sem bater ele antes, que pode ter bicho dentro. Aí eu catei a bota e comecei a bater assim, que saiu duas aranhas. E eram as mesmas aranhas que tinha picado meu cachorro. Aí eu falei, nossa, tá vendo? E hoje, refletindo, né, conversando sobre os conselhos que as pessoas tentam dar a nós, eu parei para pensar, falei, olha, em coisas básicas, simples, né? Aí a gente para enxergar, para pensar e refletir. Quantas coisas na nossa vida nós temos de orientação moral, de orientação espiritual, de pessoas que já viveram milhares de existências, encarnações, que já passaram por infinitas vezes pelas tentações que nós ainda sucumbimos a elas, venceram isso através da sua moralidade, da sua envergadura, nos deixam um grande legado espiritual de ensinamentos que facilitam a nossa vida. E a gente não escuta também. Se a gente pegar a obra de Chico Xavier, antes de vir para cá, eu gosto de me inspirar sempre em Chico, né? Não para copiá-lo, mas porque é motivador ver a vida dele. E eu assistindo agora uma série do Wagner de Assis, está na Star Plus, chama Chico Xavier, a série. Não sei se vocês já viram, mas é muito legal, bem bacana. São vários depoimentos de amigos, reportagens de Chico, e é bem interessante de ver. E eu estava assistindo isso daí, e eu pensando comigo, falei, nossa, passou um ser humano desse sobre a Terra,
durante mais de 70 anos trabalhou incansavelmente pela doutrina espírita, pela orientação das pessoas, pelo bem, pela propagação do evangelho, um evangelho racional, porque não tem outra pessoa encarnada que passou sobre a terra que representou Jesus da mesma forma que Chico Xavier representou. Ele realmente nos deixou um legado de ensinamentos, de orientações. E o que que nós fazemos com isso? Nada. Não aproveitamos. Nós não sabemos aproveitar as oportunidades que a vida nos dá. Jesus passou há 2000 anos atrás, deixou um legado para a eternidade para nós, de ensinamentos, de conduta, de orientação. E nenhuma desses ensinamentos de conduta, de orientação, são artigos religiosos. Não são uma doutrina, mas sim realmente orientações para uma vida saudável, uma vida feliz. Porque qualquer um de nós, enquanto encarnados, nós vamos passar por os momentos difíceis, por provações, por altos e baixos, nossa vida sempre vai oscilar. Um dia a gente está hiper feliz, outro dia a gente está extremamente triste. Um dia a gente está motivado, outro dia a gente está totalmente desiludido. Tá? E como que a gente consegue manter pelo menos um padrão? Ou tentar, o máximo, ficar acima, né, de uma linha de felicidade pelo qual eu consiga viver tranquilamente? Todas essas orientações estão no Evangelho, estão nos ensinos de Cristo, estão nas orientações também da doutrina espírita, que a gente muitas vezes despreza, ou busca só quando precisa. É a coisa mais normal do mundo. A pessoa vira a casa espírita só quando o circo está pegando fogo e o palhaço está dentro, porque se o palhaço estiver do lado de fora, às vezes ele também não preocupa, né? É só quando dói. Nós buscamos Jesus só quando dói. Nós buscamos a casa espírita só quando dói. Nós não conseguimos ainda, né? Nós não temos maturidade ainda para entender que quanto mais próximo eu tiver do bem, do amor, mais próximo eu tiver de Deus, mais junto da felicidade própria eu também estarei. Porque entender as leis divinas, nós entendemos que nós somos capazes de sermos felizes, mesmo diante das turbulações, mesmo diante das dificuldades. Uma das coisas que falei com a minha avó, lembrei do meu avô também, que quase no final ele falou uma frase, esse é um negócio meu que eu guardei, e foi bem difícil o final da encarnação dele, foi bem provacional com questão de doenças e outras enfermidades, mas ainda no momento que ele estava lúcido, né, conseguia conversar ainda comigo, eu falei para ele, você está ferrado aí, né? Aí ele olhou para a minha cara e falou, é só o corpo. Eu achei aquilo muito pessoal, muito forte. Talvez, na vida inteira, ele nunca falou sobre nada naquele contexto comigo. Até porque ele era bem ligado à estrutura física, né, como propósito da vida. E, de repente, quase lá no finalzinho, ele me falou isso. E isso ficou gravado comigo. E talvez, se eu prestasse bastante atenção naquele momento, faz algum tempo já que tudo isso aconteceu, poderia viver mais tranquilamente com muitas outras situações. Não que o corpo não seja importante, mas o final do que eu estava assistindo agora, do Chico, foi o que fez eu lembrar dessa passagem com o meu avô. Ele falava que, quando as pessoas perguntavam da doença, e ele fala, ele agradece. Falei, eu agradeço a Deus pela missão. E agradeço ao corpo pela oportunidade do trabalho. E o corpo de Chico Xavier sempre foi um corpo muito debilitado, muito doente. Uma vida extremamente escassa. Uma vida que ele passou por... se tornou órfão 2 vezes muito cedo, né? Aos 5 anos, a mãe, e aos 9 anos, a nova madrasta que cuidava dele, né? Então são, assim, pessoas que participaram da vida dele, que poderiam dar uma estrutura tão grande e foram tão rápidas, né, na sua vida. Porque uma criança do 0 aos 5 anos, ela começa a ter uma consciência ali de família, de pessoas, a partir de 1 ano e pouco, 2 anos, de entender realmente quem são as pessoas que estão à sua volta, de ver, enxergar realmente valor nelas. Então uma criança com 5 anos ainda não tem, mas Chico já tinha. E ele passou por esse momento de perda. Porém era Chico, né? Conseguiu conviver com ela, tinha contatos, relacionamentos, e ela pedia para ele, falou, tenha paciência, você vai passar por algumas dificuldades, mas virá um anjo para cuidar de você. E logo depois vem Cidália,
E ele fala, né, você é o anjo que minha mãe me enviou. E ela, quando Chico tinha 9 anos, se não me engano, vai e desencarna também. Ou seja, ele não teve uma estrutura, por exemplo, que eu tenho. Eu estou hoje aos 37, eu tenho meus pais encarnados. Talvez eu não dê o valor necessário que essa possibilidade da vida está me dando. De contar com a presença dessas pessoas aqui enquanto encarnadas, enquanto eu estou encarnado. Sei que mesmo eles estando para o lado do plano espiritual, a hora que conclui-se a tarefa, né, da nossa encarnação, a gente pode manter o contato assim como todas as pessoas. Tá? Isso não é exclusividade do médium. Manter o contato com aquelas pessoas que nós temos laços espirituais, mesmo após o seu retorno à pátria espiritual, é um mérito que Deus dá a todos nós. Ele oferece essa oportunidade a todos nós. Basta que a gente possa confiar naquilo que Ele mesmo diz. Basta que a gente consiga confiar nos pequenos sinais. Porque, obviamente, que a gente sair de um relacionamento 100% material e passar de uma hora repentina a outra, porque o desenlace ele é instantâneo, né? Às vezes pode ser anunciado previamente, mas a maioria das vezes eles nos separa assim, sem que a gente tenha o devido preparo. E a gente ter essa consciência espiritual, né? Ter essa certeza da vida após o desencarne, após a morte, nos dá maior tranquilidade para entender, porque a gente vai sair de um relacionamento físico para um relacionamento quase que etérico, né? Sutil, que é o relacionamento espiritual. E não dá para a gente querer sentir o espiritual da mesma forma que nós sentimos o físico. Mas se nós começarmos a prestar atenção nos pequenos passos, nas pequenas demonstrações que o plano espiritual nos dá diariamente, a gente vai conseguir ter um relacionamento talvez até mais intenso com essas pessoas. Porque a nossa mente estará o tempo todo ligado a eles. Ontem a gente estava numa oportunidade lendo aqui também, acho que no livro dos médiums, né? Que falava sobre essa conexão com as pessoas. O Kardec perguntava como que se dá essa ligação. E falava que era através da sintonia, através do pensamento. E nada mais rápido do que o pensamento. Nada mais rápido que o pensamento. Enquanto a gente está conversando, que vocês estão pensando em tantas coisas, vindo tantas imagens, tantas lembranças, talvez, quando eu falo um exemplo, vem um da própria vida. Então veja a velocidade que o pensamento age. Então nós nos ligamos com essas pessoas nessa mesma velocidade, ou seja, instantaneamente. Direcionar o pensamento a alguém que nós amamos, nós nos conectamos a ela de alguma forma. Só que não dá mais para sentir fisicamente como nós gostaríamos, mas dá para enxergar e sentir talvez de muitas outras formas. Sempre falamos sobre a questão dos cheiros, que é muito comum a gente sentir cheiro, onde não teria um motivo para sentir aquele cheiro. Tá? Em casa, de repente, invade um cheiro de flores, um cheiro de algum perfume, tem alguma origem física de vir aquele cheiro? Não, então é óbvio que é espiritual. Às vezes, com toda a casa fechada, cai alguma coisa ou escuta algum barulho, algo assim bem físico, né? Tem alguém ali que possa produzir esse barulho? Também não. Então é claro que há algo espiritual, mas a gente ainda vai, será que é? Será que é? A gente é muito do será que é e pouco confia. Ontem a Júlia usou um exemplo aqui que eu achei muito bacana, vale até que a gente contar. Ela estava pensando em vir na sessão e pedir uma carta do irmão para querer alguma notícia. Já faz alguns anos que o irmão desencarnou e ele nunca escreveu para ela. A mãe e a outra irmã, sim. E ela contando que estava com esse pensamento, essa vontade manifestada no coração, e uma das minhas filhas brincando aqui no centro, conversando com ela aqui, correndo, que elas fazem aquela maloca aqui quando acaba a palestra, a minha filha chamou ela pelo apelido que só o irmão chamava. Ela não tinha esse apelido na rua, na família, nada, era só o irmão que chamava ela por aquele nome. Aí ela parou e falou, nossa, com certeza ele soprou isso, manifestou essa vontade nela, e ela falou... Agora você vai perguntar para minha filha se ela tem consciência que tinha um espírito induzindo ela a isso? Ela vai falar assim, não, talvez ela até fique com medo, né? Não fica porque ela está acostumada já comigo, mas... não tem consciência disso, da ação dos espíritos entre nós. Mas ela, num detalhe sutil, conseguiu enxergar a presença do irmão. Não precisou materializar, não precisou de uma mensagem por escrito, não precisou de uma carta extremamente fidedigna, cheia de detalhes, com assinatura idêntica também, para que a gente se comprove. As
pessoas acreditam que o médium tem que provar a vida eterna. A gente não prova nada para ninguém. Se você vem a uma sessão de psicografia esperando que eu te prove algo, você vai cair do cavalo. Porque eu não estou aqui para provar nada para ninguém. Se porventura a carta que você possa receber ou alguma coisa que você veja te demonstre isso, mérito seu. Por quê? Porque a nossa consciência ela vai amadurecendo. Ela vai amadurecendo. Então aqueles sinais que fazia parte da nossa vida, que a gente não conseguia enxergar como Deus agindo ao nosso favor, com a consciência madura, com a nossa mente expandida, eles começam a fazer um maior sentido. Talvez uma pessoa escrevendo no papel não fizesse sentido algum a alguém. Aí, de repente, ela vem numa sessão de psicografia, assiste, vê presencialmente como tudo acontece e sai transformada. Foi ela que se permitiu isso. Então, é o quê? Um período de amadurecimento, né? Um período de amadurecimento. Esse tempo atrás, eu estava conversando, nem lembro com quem, mas a Clara me disse uma frase, talvez eu até falei que já tanto que eu repito ela, mas eu achei super interessante, que faz ligação com essa ideia do nosso processo de amadurecimento, né? O valor que o tempo possui na nossa encarnação realmente. Ela falou que dentro de uma semente, por exemplo, de uma macieira, está toda a potência, né? Toda a vida de uma árvore, todo o esplendor de uma macieira. Mas de uma semente você ainda não consegue comer o fruto. Dentro da semente tem a possibilidade do fruto vir a produzir. Mas se ele não tiver o tempo de ele germinar, dessa árvore crescer, ganhar força, nutrientes, através do seu esforço, para aí sim estar madura, estar ao ponto de produzir frutos, ela não vai ter. Assim também somos nós. Nós somos espíritos encarnados dentro de um corpo físico. E na nossa essência espiritual, na nossa criação, está o germe do Criador. Ou seja, todas as virtudes que nós admiramos em Jesus Cristo, que nós admiramos em Chico Xavier, que nós admiramos em São Francisco, que nós admiramos em Madre Teresa, em Gandhi, em tantas pessoas boas que viveram sobre a Terra, também estão dentro de nós. Porém, elas precisam de um tempo para amadurecer. E esse amadurecimento é através dos nossos esforços. Às vezes a gente pensa que a encarnação é algo que é feito só para o sofrimento. Aí eu encarno para ser provado, eu encarno para espiar, né? É tão legal, né? A gente falar isso, que adora sofrimento, a gente adora drama, né? A gente adora um drama. Esses dias uma pessoa veio falar para mim, falou, fulano foi na sessão de psicografia, ficou tão feliz com a sessão, que foi lá receber uma mensagem, porque ele tem uma história de vida tão bonita. Eu falei, ah, é? Qual? Falei, então, porque ele ficou órfão muito cedo. Aí foi criado por um casal que adotou ele, aí passou por muita dificuldade, saiu de casa cedo e teve muito problema, passou fome e lutou e cresceu, aí conheceu uma pessoa na vida, casou com essa pessoa, teve um filho, teve um acidente, morreu os dois e ele ficou. Falei, nossa, que história linda, né? A gente adora drama e romantiza as coisas. Então, não tem nada de bonito nisso. No sofrimento que essa pessoa viveu até aquele momento. Mas a gente gosta de pôr essas coisas na vida. Só alguém vir conversar com nós. Falar, nossa, tive um dia péssimo. Você não viu o meu? A gente já quer ganhar, né? Por quê? A condição de sentir vítima dá a nós o direito de reclamar. Dá a nós o direito de contestar Deus. Dá a nós o direito de xingar tudo. Dá a nós o direito de ter um dia ruim e maltratar as pessoas. E depois falar, estava num dia ruim. Então a gente gosta de enfatizar essas situações. Porém, se a gente pegar, ouvir os ensinamentos do Cristo, quando ele nos fala, bem-aventurados os aflitos, pois eles serão consolados. Capítulo 5 do Evangelho segundo o Espiritismo. As aventuranças, a felicidade. Agora, as aflições não é a dor. As aflições não são as provas. As aflições não são as dificuldades. As aflições são apenas os exercícios. A bem-aventurança, a felicidade que há diante da dificuldade vem na forma que nós agimos diante do problema. Nós podemos ter infinitos problemas. E eles vão ter o valor exato que nós dedicarmos a ele. Ou a gente pega... Se desligar e ligar de novo, ela para. É, vamos corrigir um problema técnico.
ou a gente pega e entende o nosso problema como uma oportunidade de crescimento, ou a gente mergulha nele como um verdadeiro problema e afoga a nossa vida em lamentação. A opção é nossa. Se a gente se perguntar como que essas pessoas que nós admiramos tanto reagiria a tal problema, certamente que nós vamos pensar, ele ia ter perseverança, ia ser resiliente, ia entender, ia compreender, e ainda assim ia tirar uma grande lição para as pessoas e ajudar o próximo. Que lindo, né? E por que nós temos tanta dificuldade de fazer? Porque aí está no nosso momento de trabalhar, no nosso momento de exercer, de crescer, de romper a casca da semente e se transformar em uma árvore esplendorosa. No Evangelho, Jesus fala das figueiras, né? Havia uma árvore que não produzia nada. E Jesus fala, antes arrancá-la, tocá-la ao fogo, porque uma árvore que não produz fruto não serve a nada. Se a gente trazer isso para nossas vidas, né? Quanto que nós estamos deixando de produzir com a vida que nós temos hoje? Quanto nós estamos deixando de fazer pelo próximo e por nós mesmos com as condições que nós temos hoje? Condições espirituais, condições físicas, talvez materiais. A quantidade de oportunidade que todos os dias nós temos ao acordar, de fazer mais, de fazer melhor. A forma que eu abro os meus olhos, a forma que eu dirijo o pensamento ao meu dia, pode ser exatamente a forma que esse dia meu vai terminar. Não que nós temos que ser, ponto, né? No bom sentido. É acordar lotado de problemas, com dificuldades, com infinitas coisas, e é falar, bom dia, sol, como eu e o Nilton brinco, a turma do gratiluz, né? Não vai. A gente tem que ser realista. Agora eu acordar, eu ver, resumir o meu dia novamente, né? Falar, nossa, como que eu acabei meu dia ontem? Com esse problema, e hoje eles estão aqui comigo de novo, tá? Que forma que eu vou agir hoje? Igual ontem, para acabar o dia em lamentação, ou vou agir de forma diferente para tentar pelo menos fazer um final diferente do meu dia? Um final com maiores possibilidades, final com alegria, com condição realmente de eu acabar o dia satisfeito. Falar, olha, eu não consegui acabar com o meu problema, mas esse problema não acabou com o meu dia. Nós devemos nos policiar muito das condições que nós oferecemos às nossas vidas. E devemos aproveitar ao máximo tudo que a vida oferece a nós. Mesmo os problemas, mesmo as dificuldades. Essa semana, lendo uma mensagem da Clara, que eu escrevo e ela fica lá armazenada, eu acabo não sabendo a ordem que elas são publicadas, que é um programinha do celular que faz aquilo. Mas vendo uma mensagem sobre os problemas, sobre o quão ele nos oferece direção, o quanto ele nos oferece um rumo realmente, né? A vida, ela nos permite o livre-arbítrio. O livre-arbítrio nos permite fazer o que quisermos da nossa existência. O que quisermos. É total liberdade. Porém, toda liberdade, ela vai ter uma consequência. Ela vai ter um resultado, um efeito, né, que nós fizermos. Então, óbvio que cada vez que a gente tentar sair de um caminho pelo qual nós estamos conduzindo até Jesus, né? Vou falar as leis do Cristo, né? As leis divinas, não são leis que nos punem, leis que nos cobram alguma coisa, leis que nos mantêm dentro de um regime, né? De uma ditadura. Não, o livre-arbítrio rompe essa ditadura. Mas essas leis, elas garantem que a gente conduza uma vida mais tranquila, mais digna, mais feliz, mais esperançosa e consoladora. Porém, com a nossa condição que nós temos, por quantas vezes a gente não se pega buscando novamente o mesmo erro, né? Uma outra mensagem esses dias que ela meditou, ela fala, não adianta nada a gente pedir em oração para Deus nos livrar do mal, se quem está buscando o mal sou eu. Para que eu falo, ai Deus, livra do mal, né? Não me deixe cair em tentação, e amanhã vou eu. Aí você volta, ai meu Deus, que vergonha, que arrependimento. Deus sabe da nossa intenção. Deus sabe da direção dos nossos corações. A gente sabe que não deve fazer muitas coisas e mesmo assim faz. Por quê? Ah, foi o obsessor. Não é o obsessor. O obsessor só me acompanhou, quem fui eu. Então quando a gente briga com alguém, debate ou incita a maledicência de falar mal de alguém, seja o que for, seja o mal que for que a gente esteja fazendo,
Se não tiver a minha vontade e também ali a minha influência, né, não vai acontecer. Se eu tiver a consciência realmente das leis divinas, de que eu sou responsável, se eu ficar dentro dela, vou ser feliz, se eu me afastar, vou ser triste, vou ter mais problemas, qual que é a dificuldade que nós temos de entender, né? Que é só andar reto. É só andar reto. Deus fez a vida, nos criou simples e ignorante. Lá na frente ele colocou o nosso objetivo, que é a felicidade plena. E falou, ó, só vai. Aí você fala, tá bom, eu vou. Aí você vê, nossa, é longe, né? E o que a gente faz? A gente amplia o caminho, né? Porque a gente começa a fazer curva. Começa a fazer curva, né? Acho que é igual criança quando está andando de bicicleta no comecinho, né? Tem aquele subidão, vê que em vez de subir reto vai fazendo zigue-zague, né? Achando que é mais fácil subir. Não é. Não é. A gente está ali talvez desperdiçando muito tempo da nossa vida. Desperdiçando muitas oportunidades. Porque se hoje nós estamos aqui, numa quinta-feira, 8h40 da noite, dispostos a trocar a nossa noite para vir à casa espírita, refletir sobre algum ensinamento, sobre algum pensamento, ouvir alguma coisa de bom para nós, é sinal de que eu já estou querendo algo mais. Porque a doutrina espírita, ela não é um santuário onde você vai vir aqui, sentar, pôr uma hora da sua vida aqui, investir uma hora da sua vida, tomar uma aguinha e vai embora abençoado. O resto da semana você pode largar, ferrar, que semana que vem é só vir de novo e está tudo bem. Não. É o contrário, né? Nós viemos aqui para abastecer a nossa consciência de bons pensamentos, de boa conduta, de ensinamentos que são válidos para a nossa semana. Então a gente vem aqui, ouve alguma coisa, reflete, pensa nos nossos problemas, tenta enxergar a vida de uma forma diferente. A capa do primeiro livro dos Espíritos está lá. A orientação para a humanidade. Da onde que o homem vem? Qual que é o relacionamento dele com aqueles que já desencarnaram? O que eu represento? O que eu estou fazendo hoje aqui encarnado? E para onde que é o meu amanhã? Se a gente pega aquela frase de Chico, eu amo aquela frase, né? Embora ninguém possa voltar atrás, fazer um novo começo, qualquer um pode começar agora e fazer um novo final. O Dimas, no livro Sabedorias de Chico, quando ele fala sobre essa frase, ele fala que a vida só acontece no hoje. O do ontem não dá para a gente modificar. E o amanhã não dá para a gente alcançar. Não dá para a gente adiantar o tempo. Nós vivemos unicamente no hoje. Ontem é o que nós estamos passando agora. As nossas atitudes do ontem. Então talvez se eu não estou feliz hoje, se eu estou amargurado, se eu estou aflito, se eu estou com alguma coisa me incomodando hoje, é resultado daquilo que eu pratiquei ontem. Ou seja, vamos ser conscientes, né? Nós viemos aqui para nos educar. O que eu fizer hoje e a partir de agora vai ser o tipo de vida que eu vou ter no amanhã. Então, se eu buscar ter boas condutas, praticar o bem, amar as pessoas, amar no sentido de desejar o bem, não querer conflitos, né? Não adquirir dívidas, não é amar, pegar no colo, beijar, levar para casa. Amar no sentido de querer o bem das pessoas, independente de quem elas sejam ou do que elas tenham feito. Simplesmente amar. E ter essa consciência, eu estou construindo o meu amanhã de uma forma mais leve. E se por um acaso algo novamente me alcance, né, nos busque, nos puxa para as provas, para as expiações, com a mesma consciência eu já vou ter um pouco mais de resiliência para entender. Eu falo, olha, eu me esforcei para estar bem. Será que um problema agora qualquer, ele pode tirar essa paz de mim novamente, que eu tanto lutei para ter? Aí que a gente mantém o esforço, né? A vigia dos pensamentos, orai e vigiai. Então a nossa vida ela precisa ser constituída em cima dos ensinamentos do Cristo. Entender que o tempo, embora seja eterno, ele é extremamente valioso em cada segundo. Porque cada segundo que eu estou trabalhando, fazendo algo hoje, é a diferença do meu próximo segundo na eternidade. Nós somos espíritas, nós temos consciência da eternidade da alma. Sabemos das múltiplas existências, elas explicam muitas aflições dessa encarnação que talvez a gente não encontre motivo para estar vivendo. E dentro desse consentimento de que se eu estou sofrendo hoje por alguma coisa que eu nem lembro, por que que eu vou já adiantar os meus sofrimentos da vida futura fazendo coisas hoje que eu estou lembrando, que eu estou praticando? O Espiritismo ele é maravilhoso, né? Porque a gente fala hoje aqui conversando sobre as leis morais, parece que elas não cobram, nos exige,
nos apela, porém eu acho que elas nos consolam, né? O que nos cobra, nos exige e apela sobre nós são as nossas falhas ainda, as nossas infelicidades. Elas sim vão nos cobrar, vão nos punir, vão nos exigir. Agora, se eu sempre praticar o bem, se eu tiver a consciência de ser um verdadeiro espírita, um verdadeiro homem de bem, um verdadeiro cristão, não tenho motivos para me amargurar. Obviamente que nós sentiremos as mesmas dores que um corpo físico sente. Sentiremos as mesmas saudades que a distância sente. Sentiremos todos os sentimentos, né? Teremos todos os sentimentos que a vida nos traz. Porém, cada um deles vão despertar em nós uma consciência diferente para o nosso amanhã, para as nossas vidas e para as pessoas que estão junto de nós. Já falei um bocado? Vamos ver se vocês gostariam de falar alguma coisa. Caso não, se o Mário estiver ali, a gente pode interagir também. Fique à vontade, tá, gente? De falar, de perguntar. Ser espírita é de conhecimento de todos que não é uma coisa tão fácil assim, tão maravilhosa desse jeito. Por quê? Quando você tem a consciência que você precisa fazer e você não faz, o nível do seu pecado é maior, certo? Agora, aqui na casa, vocês, o tempo todo, nós somos cobrados. Você precisa melhorar, você precisa fazer caridade, você precisa de fazer algo mais para alguém. Eu acompanhei a Católica muitos anos e nunca me foi pedido para me ajudar ninguém. Acredito que os pastores aí também, o que eles podem te pedir? Uma arrecadação, ó, me dá tanto, né? Mas você não faz nada. Como que é nesse processo de evolução? Quem que tem mais pecado? Eles que não são cobrados e às vezes não se atentam do que tem que fazer, do que veio aqui para fazer? Ou, no caso, eu, que sei muita coisa que tenho que fazer e não faço? A quem muito é dado, mais será cobrado, segundo o próprio Jesus Cristo. Né? Isso, em teoria, já responde. Mas, muito parte, né, dessa omissão que algumas doutrinas causam nas pessoas, de se elevarem, de buscar progredir, de ter consciência da vida, né? Porque eles tentam arrebanhar de uma forma que aprisione os pensamentos. Da mesma forma que Paulo de Tarso diz que eles podem prender o meu corpo, mas nunca vão me impedir de pensar, né? Nunca estarei realmente preso. Ou seja, ele ia continuar evoluindo espiritualmente, mesmo que não pudesse mais praticar fisicamente algum bem. E o mesmo Paulo fala que ele começou a viver o dia que ele morreu e nasceu para Jesus, né? Ele falou, hoje não sou mais eu quem vivo, mas o Cristo que vive em mim. Enfim, essas frases nos fazem ter consciência de que nós somos necessitados de nos melhorar, de progredir, de fazer o bem. Porque o entendimento que a maioria das pessoas tem de se subordinar a Deus é como se fosse um Deus tirano, um Deus punitivo, um Deus que a qualquer momento ele vai se revoltar comigo, vai ter uma ira e vai me punir severamente por isso. Por quê? Porque eu fiz o mal? Não, porque eu não o adorei. Já falei outro dia, eu brinquei, esse Deus parece o baby da família dinossauro, né? Que fica assim, precisa me amar, uma pessoa carente. Eu não consigo enxergar Deus dessa forma. Eu entendo que essas pessoas que criam certas religiões com o fim unicamente de arrecadar, de aprisionar o pensamento das pessoas para que elas não tenham realmente uma liberdade de consciência, uma liberdade espiritual, uma consciência que possa se expandir do conhecimento daquilo que ela realmente é, como a doutrina espírita nos fornece, essas pessoas são mais responsáveis do que esses que estão sendo induzidos aqui. Todos, em algum momento, serão responsáveis pela ociosidade do seu tempo, porque ninguém nasce aqui por ocasião. Ninguém vem à Terra por passar o tempo encarnado a passeio, ninguém vem numa família só para pôr mais um membro ali, pôr uma cadeira a mais na mesa. Todos nós nascemos com alguma função, com alguma missão. Qual é a missão de cada um de nós? Voltarmos para o plano espiritual melhor do que nós viemos. Então, essas pessoas que se condicionam a isso,
todas elas, eu tenho certeza que intimamente elas sentem a necessidade de algo mais. Ontem, como nada por acaso, a gente comentou logo no início do Livro dos Espíritos, porque todas as pessoas intimamente elas possuem algo que atrai elas à vida espiritual, a algo maior, a um Deus, a uma força maior, ao que seja. Porque se assim não fosse, os índios não teriam tanta adoração. Os índios tribais, eles têm rituais de funeral. Quem que foi lá ensinar a religião para eles? Quem que foi lá ensinar sobre a vida eterna a eles? Ninguém. Ninguém foi lá doutriná-los, discipliná-los. Mas talvez, através da intuição mediúnica deles, percebendo a vida espiritual, eles criaram esses rituais, percebem a vida sendo algo muito maior e percebem ainda mais alguém, vamos dizer assim, no contexto de Deus, né? Na existência de um algo puro, um algo criador realmente. Então, isso automaticamente nos obriga intimamente a querer ser melhor. Porque quem não tem o desejo de ser feliz? Quem não tem o desejo de se superar? Quem não tem o desejo de ser algo mais, né? Até na internet, as pessoas se batem por causa de ter seguidor porque acreditam que ter volume de pessoas à sua volta é um mérito, é um algo maravilhoso. Então, o que é isso? Nada mais é do que um desejo de crescimento. Embora não seja um crescimento espiritual, mas sempre todo mundo tem intimamente isso. Então, por que não nós termos em nós um desejo de um crescimento moral, de um melhoramento? Então, é o que eu falei, a doutrina espírita ela não nos cobra, ela nos orienta a isso. Ela fala, olha, faça a caridade, tenta ser o melhor possível, tenta errar o quanto menos, mas só tenta. Quem vai realmente praticar isso somos nós. Sim, sim, é o que eu falei, essa pessoa, ela... Então, eu falei, essas pessoas que induzem isso terão maior responsabilidade do que esses próprios que vão à igreja, que frequentam com a boa intenção, tá? Com a boa intenção. Deus nos sonda pela nossa intenção. Então, se eu vou com a igreja, mesmo que seja num processo de obediência, querer ser uma pessoa melhor porque eu obedeço, isso vale para mim como um crescimento, como um entendimento. Em algum momento maior, no momento que eu estiver mais maduro, talvez, ou na hora que a dor me exigir, né, me atrair para isso, eu vou ser colocado a essa ocasião. Foi o que nós estávamos falando. Eu estava conversando com a Mariângela hoje, com a Lala, e ela falou que ela foi atraída, embora já tivesse intuições, já gostasse, se interessasse pela doutrina, por mais conhecimento, ela nunca foi atrás, porque até então nunca teve uma necessidade. E de repente, com o retorno do Guilherme para a vida espiritual, ela se viu carente daquilo. Então, foi atraída por um processo, e ali ela despertou a consciência. Então, em algum momento, a vida de todo mundo vai passar por um abalo. E talvez esse processo só de obediência, de frequência ali, né, de fazer votos, não serão mais o suficiente para a minha consciência, para a minha necessidade. Ou seja, não vai ser o remédio que eu necessito para a minha dor. Quando Jesus está conversando com os apóstolos, eles querem empregar a todos o evangelho, quer fazer os fariseus trocarem os seus entendimentos, todos os impérios, o Império Romano, queriam convencê-los do evangelho. Jesus fala para eles, falou, não, o evangelho é para os que estão doentes. Ou seja, o espiritismo, a doutrina espírita em si, como o cristianismo, são coisas para quem está enfermo. Enfermo não só com a dor do luto, com uma depressão ou com uma doença física, mas enfermo na condição de estar encarnado e se sentindo inútil, sentindo talvez ocioso. Falou, olha, eu vendo o exemplo de pessoas que trabalharam dentro da doutrina espírita, eu me motivo, falo, olha, dá para fazer muito mais, dá para crescer, dá para ser realmente alguém. Eu brinco aqui com a turma que trabalha no almoço, vocês já pensaram, né? Que legal que seria a gente vir aqui trabalhar, fazer uma grande obra aqui por amor realmente. Lá adiante a gente desencarna, daqui sei lá quantos anos a gente reencarna e vê essa obra. Ele falou, nossa, que lugar legal. Aí você vai lá, tem uma pessoa, fala, olha, esse aqui foi um grande trabalhador que ajudou, que fez aqui, tanto assim. Poxa, que pessoa bacana, né? De repente somos nós reencarnados. Pessoa que interessante que deve ser. Então a vida ela sempre vai nos convidar de uma forma maior. E vai nos cobrar de acordo com o peso daquilo que nós praticamos. Nem uma grama a mais. Deus é justo. Deus é justo. Ele nunca vai te cobrar uma vírgula a mais daquilo que nós devemos. Então, nós não seremos punidos
por ter passado a vida, por exemplo, dentro de um outro templo, dentro de uma outra religião. Se essa religião me fez bem, se eu fiz bem a ela e fiz bem às pessoas, qual que é o problema? Eu até recomendo que as pessoas fiquem lá, né? Eu acho que todo mundo que conversou comigo até hoje sobre a questão do espiritismo, eu sempre falo, fica onde você está. Se esforça lá. Porque essa é a ideia do espiritismo. Léon Denis, se eu não me engano, não sei se foi o Léon Denis ou Kardec, mas está em uma das obras. Ele fala que o espiritismo ele não é a religião do futuro, mas sim o futuro das religiões. Porque o espiritismo ele não vem para destruir as religiões, ele vem para uni-las com o propósito do que o Cristo veio. Cristo veio para nos deixar uma filosofia, um entendimento, uma união. E nós constituímos isso em instituições. Resumimos isso por quê? Pelo nosso interesse. Nós somos ainda motivados a interesses mundanos, materiais, físicos. Quando Jesus fala do templo, falou assim, assim que derrubarem esse templo, em 3 dias eu levantarei. Todo mundo já imaginou Jerusalém, falou, vão debulhar lá e Jesus vai fazer um passe de mágica, as pedras vão se empilhar novamente. Ele estava falando do templo do seu corpo físico. Tanto que ao ser crucificado, ao ser morto, 3 dias depois, ele vem e ressurge. Em uma nova composição física ali, né? João e Lucas falam muito sobre o processo da ressurreição. Como que Jesus ressurge entre nós, mas não mais como um corpo físico, um corpo material, com a nossa essência material, mas como novamente um aglomerado de átomos que dava a ele uma matéria, pelo qual ele andou entre as pessoas sentiram, tocaram, ele comeu entre eles. Ele falava, ele conversava. Então olha o entendimento do Cristo, né? A manipulação que ele tem acima do nosso processo de conhecimento. Por quê? Porque nós somos extremamente materiais. E o melhor da doutrina espírita, que além dela nos cobrar, ela nos garante a eternidade para ter tempo. De ter tempo de fazer tudo, de corrigir as coisas. Então esse é o grande consolador da doutrina espírita. Embora eu não consiga fazer tudo que eu quero, mas por mais que me esforce, numa futura eu sei que eu posso voltar e dar continuidade. Porém, de que forma que eu quero voltar? Voltar bem? Ou voltar mais limitado, né? Voltar com menos condições de fazer. Por quê? Para que a dor me atraia para as questões maiores. Outro? Tem aí? Porque, como nós estávamos falando, a pergunta é por que é tão difícil, né, a gente compreender quando nós separamos de alguém que nós muito amamos. Nós estamos acostumados a viver com uma pessoa ao nosso lado. O Dimas ele tem uma analogia, o Newton contou uma vez, eu acho ela bem útil, assim, né? bem material, mas faz com que a gente compreenda. O relacionamento nosso físico, ele exige presença de 2 corpos, vamos dizer assim. E quando um desses não está mais, eu não consigo mais me relacionar com o físico. Então, óbvio que vai faltar tudo. As coisas vão continuar no lugar, não vão se mexer mais. Até as coisas que nos incomodavam vai fazer falta. Por quê? Porque é tudo material. Então, Dimas, ele faz um pensamento que quando nós despedimos de alguém, né, que essa pessoa retorna ao plano espiritual, é como se um pé nosso fosse arrancado. A gente vai ter toda a dor. Vai ter um período pelo qual a gente vai nunca mais conseguir fazer nada. Vai pensar que não é mais capaz de andar novamente. Enfim, vão ter vários tormentos nesse período do luto, que é um período que deve ser respeitado, que é um período de cicatrização. A cicatrização espiritual, moral, psicológica, né? E também física. Porque quando nós nos distanciamos de alguém, nós vamos sentir a saudade, nós vamos sentir às vezes a revolta, a falta física da pessoa no lar, o convívio, o cotidiano vai alterar. Por isso que ele vai fazer falta. Estranho se não fizesse, né? Estranho se não fizesse. Mas o Dimas ainda conclui que com o tempo, depois dessa ferida cicatrizada, nós voltamos a caminhar. Talvez, ou obviamente, não mais da mesma forma. Podemos precisar de alguma coisa para nos auxiliar, uma prótese, uma bengala, uma muleta, uma cadeira de rodas, mas com o tempo a gente volta a se movimentar novamente. Então é mais ou menos esse entendimento, né? É difícil.
principalmente quando nós não temos nenhuma consciência da vida espiritual. Muitas doutrinas, elas nos aprisionam, e para que a gente não sinta o que nós aqui espíritas sentimos, né? Aquela necessidade de estar em contato, tudo, eles nos proíbem isso, né? Nos proíbem o relacionamento com as pessoas que partiram, como se eles se esquecessem de nós, ou como se eles fossem para um sono eterno, ou como se nós fôssemos atrapalhar o adiantamento deles. Se está fazendo tanta falta para nós, imagina para eles. Porque eles também tiveram uma separação. Embora vão continuar com a vida espiritual, vai lhes faltar a física. Então também é um processo de luto para eles estar no plano espiritual. E se você acha que eles, sentindo a nossa falta, não se sentiriam felizes, né? Não sentiriam prazer em ter um intercâmbio de conversar, de se comunicar conosco, então não vejo nada de mal que a doutrina faça nessas questões. Muito pelo contrário, eu vejo muito bem acima de tudo. Na Revista Espírita, acho que é de 1860, sei lá de que ano que é, a primeira, logo no comecinho dela ali, tem um relato de uma mãe que foi atrás de uma reunião espírita, uma reunião pelo qual Kardec juntava ali os seus estudos, e a filha pega e se comunica com ela através de um médium. E essa mãe pensava em suicídio, tinha um tremendo desgosto na vida, uma desilusão. E aquele momento retoma a ela a esperança da vida, a alegria, a felicidade. E nas notas ali, nas anotações de Kardec, uma das frases que essa mãe disse, ela falou que todas as pessoas, na mesma condição que eu, pudessem experimentar disso. Porque isso me devolveu a vida. Então, olha quanto mal nós podemos fazer, né, de querer privar as pessoas da própria consolação, privar as pessoas de algum entendimento por uma ideologia religiosa, por um ideal, por um pensamento que talvez é válido a mim, que não tenho ninguém no plano espiritual que seja de forma diferente, que não sejam meus avós. Eu não tenho um filho no plano espiritual, então para mim está tudo certo, a doutrina espírita não serve para nada. Não vai buscar essas coisas não, né, que nem as pessoas falam. Talvez para quem não precise, realmente, assim como disse Jesus, o evangelho é para os doentes. Então a consolação vai ser para quem está com saudade. E tirar isso, né, impedir isso na vida de alguém, é um tremendo mal que nós estamos fazendo na vida dessas pessoas. Nós, enquanto aqui estamos encarnados, nós podemos ser, muitas vezes, um bote de salvação, né, para quem está à deriva, para quem está em sofrimento, para quem está em busca de algo a mais. E às vezes a gente não se enxerga nessa capacidade, às vezes não se enxerga nessa condição. Por quê? Porque nós somos vítimas, nós somos coitados, nós somos pequenos, nós não somos capazes, nós temos que pedir para quem pode, nós temos que ir atrás do benzedeiro, atrás do médium, atrás do padre, atrás do pastor, atrás de quem quer que seja, porque ele sabe orar, ele tem uma oração forte. Não. Nós devemos ir atrás das pessoas para formar uma corrente de oração. Porque todas as orações têm o mesmo valor se elas forem feitas com o coração. Todas as preces, elas têm o mesmo peso, a mesma chave para adentrar aos céus, se elas forem feitas realmente com um sentimento puro. Então não é um que tem mais poder que o outro. Talvez um tenha mais sinceridade. Então, entre nós, quantas vezes as pessoas vêm à nossa volta? Às vezes, sabe que a gente vem à casa espírita, conhece, vê a gente aqui uma vez ou outra, ou em foto, publicação, ou entrando aqui, e vem tocar num assunto, vem falar alguma coisa, e a gente acha que é um grupo fechado, ou alguma coisa, e inibe aquela pessoa, ou nega talvez o que nós temos de conhecimento dentro de nós. Quem já tentou em algum momento fazer um atendimento fraterno, ou conversar com alguma pessoa para melhorar a vida dela, sabe que fala coisa que nem passou na cabeça dela pensar. Quantas vezes a gente acha que está ruim? Aí vem uma pessoa, começa a se lamentar, a gente começa a conversar com essa pessoa se motiva, se transforma, se anima, e fala, nossa, você não sabe o quanto você me ajudou. E você fala, meu Deus, eu não sei nem o que eu falei para ela. É óbvio, por quê? Porque o plano espiritual sempre vai utilizar as ferramentas que ele tem aqui para fazer o bem. Então, se nós nos colocamos na condição do trabalho, nós seremos uma ferramenta também para o bem. Independente do conhecimento, do estudo, da capacidade mediúnica, do que quer que seja. O que vai valer sempre nessa condição nossa é o amor. A esperança, a fé que nós oferecemos no que nós fazemos.
E nós devemos sempre pensar, essa semana eu vi uma frase, eu até escrevi no meu livro esses dias para mim não esquecer, que eu achei ela tão pontual, vale com o que você falou também. A gente tem a capacidade de pensar, de raciocinar, foi uma das coisas que me trouxe para o Espiritismo, não que eu seja inteligente, mas eu não gostava de ser obediente, vamos dizer assim. Ia nos lugares, eu tinha que ter uma obediência, tinha que seguir regras, e eu falava, não sirvo para isso, eu preciso pensar. Eu tenho que pensar, eu gosto de pensar, as coisas para mim têm que ter razão. Se a gente busca as coisas com razão, não é qualquer um que vai nos convencer daquilo que a gente deve ou não fazer. Quando a gente começa a estudar, começa a entender a vida que o Cristo nos oferece, os ensinamentos da doutrina espírita, o nosso conhecimento, ele se expande. Então, obviamente, a minha capacidade de pensar e de discernir aumenta. Então, não é qualquer pessoa que põe isso na minha cabeça. Quando nós vamos em alguns lugares, as pessoas querem, às vezes, tirar da nossa cabeça isso. Você vai conversar com uma pessoa que é extremamente fanática, religiosa, de alguma outra doutrina, ela vai querer te empregar o que ela pensa e pronto, acabou, e não adianta você discutir. E aí, eu fiquei pensando, né, porque muita gente deixa, às vezes, de vir à casa espírita, porque tem vontade de vir, às vezes tem a necessidade pela família que fala alguma coisa, por alguém que disse aquilo ou isso, ou pelo que vão achar na rua, como se vir à casa espírita fosse algo ruim, né? Como se vir aqui fosse fazer algo de... E aí eu peguei, pensando, né, uma reflexão, eu acredito que não foi clara, foi muito explícita. Mas ela falou, a gente não deve se alimentar pela lombriga dos outros, porque a diarreia vai ser em nós. É pesado, né? Mas a gente deixa de viver muitas coisas para se tratar com os outros e esquece que a dor vai ser em nós. E esquece. A gente acaba deixando de fazer. A gente abre mão da própria felicidade para talvez não ser incomodado ou para viver de uma aparência de alguma coisa. E esquece. Então nós devemos sempre buscar ampliar a nossa consciência, a nossa condição espiritual, para que isso nos coloque cada vez mais próximo da verdadeira felicidade, que é o motivo pelo qual todos nós viemos aqui, né? Tentar melhorar um pouco as nossas vidas, fazer um algo diferente nos nossos dias. Tá? A gente estendeu um pouquinho, porque a Cris pediu, mas tem mais meia hora para acabar o filme dela, e eu não vou prender vocês aqui não, tá? Alguém tem alguma coisa que gostaria de falar? Tá muito bem. Não dá para enxergar vocês, que eu tô com a luz nos olhos? Então tá bom. Eu agradeço a presença de todos vocês. A gente vai fazer as nossas preces agora, nossa mentalização. Depois nós temos o atendimento do passe. As pessoas que estão em casa também podem orar conosco. Tirar alguns segundos dessa noite para ter uma reflexão de bons pensamentos, boas energias. E certamente haverá irmãos superiores trabalhando e amparando a quem quer que necessite. Te agradecemos, Jesus, pela oportunidade de estarmos reunidos nessa noite em teu nome. O Senhor mesmo nos disse que onde houvesse um ou mais reunido em seu nome, nós ali também estaria junto de nós. Então, Pai, que nessa noite, onde nós buscamos esclarecer os nossos pensamentos, acalmar as nossas aflições, a sua presença traga a nós a esperança, a luz, o amor, o afeto, a tua ternura, para que a gente possa compadecer no seu amor, confiar na sua doutrina, nos seus ensinamentos, sabendo que mesmo nos caminhos mais pedregosos, a sua presença é sempre junto a nós, nos guiando para que a gente não tropece. E mesmo que a gente caia, o Senhor está ali para nos levantar. Por quantas vezes a vida nos dá oportunidades, nos renova as chances de fazer algo diferente. Enxergamos também nessas oportunidades as suas palavras. Quando nós o buscamos e o Senhor nos disse, vá e não peques mais, pois a sua fé te curou. Vá e não volte a errar. Quantas dessas palavras não têm serventia às nossas vidas? Para que a gente não se torne mais enfermos, não nos tornemos mais pessoas amarguradas, rancorosas, não guardemos a ausência do perdão, a mágoa em nós. Ouvindo
as suas palavras, enxergando a sua luz, os seus destinos, nós seremos capazes de superar cada dificuldade que venha atormentar o nosso dia. Podemos também sorrir diante delas, sabendo que se elas nos alcançaram, é porque o Senhor quer nos ver mais fortes. Que a gente possa perseverar diante das atitudes infelizes dos irmãos que nos buscam, mas que não reagimos antes a ela. Que a gente possa cada vez mais mostrar a sua face, o seu amor, o esplendor dos seus ensinamentos diante das nossas atitudes. Que através disso o seu evangelho se propague realmente nas nossas atitudes e não mais apenas nas nossas palavras. Como diria o nosso amado Santo Antônio, que a gente possa pregar o evangelho por todas as partes, mesmo que isso exija de nós, às vezes, as palavras. O evangelho, então, estará através do nosso trabalho, da nossa obra, do amor que a gente dedicar a quem precisa. Sobre essa luz, sobre esse amor, essas vibrações, nós agradecemos e dedicamos a nossa vida, os nossos caminhos, em suas mãos. Porque em ti nós confiamos e sabemos que através das suas orientações, nós seremos guiados para um lugar melhor. Que assim seja.